3 bilhões de reais. Esse é o valor total do repasse aos estados brasileiros dentro da Lei Aldir Blanc. Do montante, 114 milhões será destinado para o Maranhão, 61 para o governo estadual e 53 milhões para os municípios maranhenses. O secretário estadual de Cultura explicou como vai se dar a aplicação do valor. É um valor substancial que vai ser aplicado basicamente de duas formas. Em forma de auxílio emergencial, no caso do estado, para as pessoas físicas que deixaram de trabalhar, trabalhadores da cultura, que poderão receber R$ 600 em três parcelas, desde que eles sejam elegíveis. Quais são os critérios? São critérios de renda, de não ter o emprego formal e também não ter recebido o auxílio emergencial, não estar recebendo o auxílio emergencial do governo federal. O secretário de Turismo ressaltou que a economia criativa, desde o início da pandemia, também atuou para minimizar os impactos negativos. É importante também mencionar que o governo do estado do Maranhão, no início desse momento, dessa fase mais aguda da pandemia, ele lançou alguns editais que visavam naquele momento dar uma ajuda financeira, dar um reforço financeiro à economia criativa, ao setor do turismo do nosso estado e, entre eles, o artesanato. Paralela à aplicação da lei, aqui no estado do Maranhão, o governo continua atuando com ações voltadas para a classe artística, com o intuito de minimizar os impactos negativos trazidos pela pandemia do novo coronavírus. Ainda durante a coletiva, os secretários aproveitaram para comentar o momento atual da pandemia, com a curva de contágio estabilizada e a flexibilização de setores comerciais. Essa semana mesmo, eu já começo a discutir com o teatro novos protocolos para ver se a gente consegue liberar. Claro, tudo isso controlando, porque a gente sabe que nós estamos passando por uma melhora, mas ainda não há nenhum remédio comprovadamente eficaz, tampouco uma vacina, uma imunização distribuída, então a gente precisa ter ainda muita paciência. Em relação ao turismo, todas as atividades que compõem o trade turístico já estão em funcionamento, já estão ativas, obviamente, como eu disse, respeitando os protocolos sanitários, especialmente em relação à capacidade de carga, uso de máscara, álcool em gel, que é muito importante.